Histórias para adulto dormir. Um podcast confortinho com histórias autorais minhas, narradas por mim, com o intuito de te fazer dormir. Eu sou o Gabs e eu sou a sua nova companhia de todas as noites. Tem episódio novo 2 vezes por semana. Se você não quer perder nenhum episódio e ter companhia todos os dias para dormir, basta se inscrever no canal do YouTube. Você pode fazer isso agora mesmo e ativar as notificações. E no Spotify você segue e aperta o sininho que tem ali do lado. Assim você é notificado toda vez que tiver episódio novo. E são 2 vezes por semana. Será que 2 vezes por semana, 8 episódios por mês, vale um comentáriozinho seu? Se vale, deixa aqui. Eu vou esperar, eu quero muito ter esse contato contigo e me ajuda muito no episódio. Espero teu comentário. Dito isso, te vejo daqui a pouco depois de um breve comercial, é bem rapidinho. Tá. Vamos lá? Antes de começar o episódio, eu sempre proponho uma respiração de 2 minutos para você sentir paz, tranquilidade e se preparar para uma história tão gostosa de ouvir. Assim você sente sono muito mais rápido, eu prometo. Caso você não queira fazer a preparação, é só pular este episódio para mais ou menos 4 minutos e você vai direto para a história, que é uma das minhas preferidas. Já adianto. Mas caso você queira fazer a preparação, então feche os olhos e respire profundamente. Inspire. Expire. Inspire. Expire. Inspire. Expire. A partir de agora, toda vez que eu te disser para inspirar, você vai imaginar o seu corpo se enchendo de uma luz roxa purificante que vai te limpar dos pés à cabeça, cada centímetro seu. Na hora de expirar, você vai imaginar toda essa luz indo embora de você e você se sentindo tão leve, mas tão leve que você vai flutuar. Vamos lá? Inspire. Se enchendo e iluminando dessa luz roxa que te purifica. Expire. Flutuando no ar. Mais uma vez, inspire. E expire, soltando tudo, ficando tão leve, pois a história vai começar. Uma fogueira de muitos segredos. Este é um episódio especial de Halloween. Mas não é de terror, não tenha medo. É um episódio de revelações e segredos entre amigos e uma fogueira. O barulho das labaredas e dos grilos da noite farão você relaxar e dormir, enquanto ouve 6 grandes segredos e revelações em um jogo de desafio. Episódio não indicado para crianças. Histórias para adulto dormir. Tá bom? Boa noite.
London, Ontário, Canadá, 31 de outubro de 2016. Noite de Halloween. E, como segue a tradição, um grupo de jovens amigos decidiu acampar em Pinery Provincial Park, um parque de Ontário, próximo da cidade. Localizado às margens do Lago Huron, perto do Grand Bend e seus 10 quilômetros de praia de água doce. Repleto de savanas de carvalhos raros e dunas costeiras. Um refúgio perfeito para um acampamento cheio de aventuras. Trilhas, camping, canoagem, caiaque, observação de pássaros. Tudo esperava o grupo lá. O parque oferece diversas acomodações, desde cabanas rústicas e yurts até acampamentos tradicionais. E conta com um centro de visitantes também, banheiro e uma loja do parque. Era um acampamento Nutella, mas eles adoravam. Era a primeira vez do grupo naquele camping em específico, que todos prometiam ser o melhor da região. Estava no acampamento Josh, Amanda, Sofia, Rachel, Jimmy e Matthew. Apesar das cabanas rústicas e confortáveis do local, o grupo gostava mesmo era das barracas tradicionais. O camping chão no chão, sabe? Com as barracas eles poderiam se afastar do resto do camping e serem jovens e brincarem e montar sua própria fogueira para assistir e assar biscoitos com marshmallow. A programação do grupo era bem detalhada, com direito a trilha, luau na areia da praia, caça ao tesouro, carteado, banquetes e desafios. Mas o momento mais esperado era sempre o que acontecia à meia-noite do dia 31 de outubro, a Roda dos Segredos. Funcionava assim. Próximo da meia-noite, o grupo se reunia ao redor de uma fogueira, criando um círculo onde ficavam um de frente para o outro. Com 6 cartas viradas para baixo, cada um escolhia uma e virava à sua frente. Quem virasse a menor carta era o primeiro a ter que revelar um grande segredo que aconteceu desde o último Halloween, ou seja, no último ano. Mas não era qualquer segredo. Tinha que ser um segredo chocante. Se metade do grupo reagisse com espanto, o segredo estava válido. Se não houvesse grandes reações, a chance era de você ficar na lanterninha. E assim por diante, até o último envolvido contar o último segredo. O dono do segredo mais chocante ganhava $1000 do dono do segredo mais fraco. Se algum segredo fosse revelado fora da brincadeira, quem o revelou teria que pagar $5000 para a vítima da fofoca. Tudo documentado em cartório. A brincadeira era séria. Era 31 de outubro de 2016, às 23 horas. Começam os preparativos para a Roda dos Segredos. Já é possível ouvir sussurros e risadinhas. Os 6 amigos se encaravam, provocando uns aos outros. Quero só ver, hein? Eu caprichei esse ano, provoca Rachel. Ah, é? Deu pro padre? Responde Josh. Dei sim na cama da tua mãe, seu otário, ela diz.
Ei, vamos parar com isso, o jogo nem começou, Jimmy responde, acalmando os ânimos da galera. Até que Rachel interrompe e diz: Gente, peraí, tá faltando alguma coisa. O quê? A prostituta que pergunta. O grupo se mata de rir com as investidas antes do jogo. Ao se aproximar da meia-noite, cada um senta em um canto da fogueira, fazendo uma roda. Matthew pega 6 cartas enumeradas, de 0 a 6, embaralha e espalha no chão. Cada um pega uma e vira à sua frente. Josh, 5. Amanda, 2. Rachel, 4. Sofia, 6. Jimmy, 3. E Matthew, 1. Poxa, Matthew, vai abrir a rodinha pra gente. Mais risadas. A essa altura, a fogueira quase cobria os rostos apreensivos e a adrenalina que tomava conta do grupo. Matthew, então, primeiro, analisa o grupo todo com o seu olhar. Respira fundo e diz: Eu criei um perfil falso no Tinder para vasculhar o perfil da minha mãe, que tá solteira. Separou do meu pai. O perfil deu match. Eu adicionei ela no Instagram com o mesmo fake, mesmo nome, mesma foto. E o jeito que ela me enviou uma mensagem foi chocante. Ela foi direta ao assunto. Direta como, cara? Pergunta Josh. Ela me mandou uma nude. Ui, meu Deus, você viu da sua mãe? Sim, cara, eu tô lidando com isso na terapia, ele falou. É mais nojento do que chocante, na real, diz Rachel, com desdém. Amanda era a segunda a compartilhar um segredo. Ela arruma o cabelo, arruma a postura, junta as mãos e diz: Tá, vamos lá. Eu chupei um cara, mas não é qualquer cara, é o Padre Anthony. O Padre Anthony? Shh, silêncio, eu não terminei. Lembra que eu fiquei com uma ferida que apareceu na minha boca em maio? Eu fui no médico e era herpes. O padre tinha herpes genital. Ui, caralho, ganhou mesmo, não é possível. Foi a pior de todas, com certeza. Isso é verdade? Eu ia lá mentir, Jimmy? Ué, eu não duvido. Você é toda mentirosa. Cala a boca. Ou melhor, conta o teu segredo aí, tu é o terceiro. Era a vez de Jimmy. Ele havia esquecido disso. Deveria ter azucrinado menos para não virar alvo fácil, mas agora já foi. O segredo que ele tinha para contar era vergonhoso. E ele estava de olhos para baixo, cabisbaixo. Então, gente, eu traí a Stacy. Imediatamente, o grupo inteiro recua em choque. Caralho, time, tu traiu a Stacy? Pergunta o Josh. Traí. Rachel, grande amiga de Stacy, surge revoltada, mas não poderia pagar $5.000 para contar a ela, então só diz: Quando? Jimmy, com a cabeça baixa, responde: No dia que ela foi internada. O silêncio tomou conta. Naquele ano, Stacy teve meningite e quase morreu. Como pode Jimmy ter tido cabeça para traí-la? Rachel olhou para ele com todo o desgosto do mundo e disse: Cara, eu não posso contar para ela, mas saiba que você é um otário. Ela quase morreu
Como que tu traiu ela no dia? Gente, eu entendo. Foi babaca, foi, mas assim, sem julgamento, sabe? É o jogo, beleza? Enfim, é a minha vez, diz Rachel, tentando apaziguar. Bom, eu tenho uma pira no professor Regan, de química. Amanda rebate. Só isso? E quem não tem? Rachel diz, ué? Nossa, Rachel, perdeu $1.000 de graça, diz Matthew. Bom, Rachel não tinha nada mais para compartilhar. Matthew tinha razão. O segredo de Rachel não agradou ninguém, não provocou reação alguma. Ela estava na lanterna. Mas ainda faltavam 2 pessoas. A próxima era Josh, que já ganhou 2 vezes, dado a sua personalidade perturbadora de grupo, que sempre se superava. Bom, chegou a minha vez, disse Josh, fazendo o seu show de sempre e levantando. Acontece que ano passado, quando eu ganhei a campanha dizendo que comi a diretora do high school, era mentira. Eu menti. Cara, tu não fez isso, respondeu Jimmy, incrédulo. Fiz, pô. Mas isso não vale, retrucou a Rachel. Qual que é a única regra do jogo, ele diz. Que não pode contar, diz Amanda. Então vale. Gente, fala sério, não vale, Amanda insiste. Mano, vai se ferrar, diz Matthew. Mas vocês estão chocados, não estão? Aliás, a única que não se chocou com nada até agora foi a Sofia, que não falou nada desde então. Sofia, tu é a última. Habla, abre essa boca, diz Josh, em tom de deboche. Sofia, que estava quieta no seu canto até então, olha para o grupo inteiro, olho por olho, até tomar coragem para dizer o seu segredo. Certo. Lembram aquela noite na cabana, no Halloween de 2014, que ninguém lembra de nada? Josh começa a rir e diz: lembrar ninguém lembra. Senão, a gente lembraria, né? Que pergunta é essa? Mas parece que foi bom, né? Eu acordei cheio de chupão. O grupo inteiro ri. Bom, eu lembro, Sofia diz. Eu lembro muito bem. E o melhor, eu tenho tudo filmado. Eu filmei. Aliás, Jimmy e Josh, vocês têm certeza mesmo que são héteros? O silêncio dominou.